dia pro almoço, comer umas bolachas, tomar uma aguinha, chamo uma sombra, num desvio aqui, perto de Tupiza, e vamos dar uma olhada no que tá acontecendo aqui pro lado de cá. O que tá acontecendo aí? Lavando minhas meias. É um bom dia, vamos lavar as meias, né, Pia? Achei uma água aí, Pia. Tudo bom. Aí, lavando as meias. Tava podre. 9 dias já. 9 dias sem tomar banho. E assim vai. Mas vamos seguir. O que importa é não parar. Vamos, daqui a pouco estamos em Tupiza. Estamos quase chegando. E depois de Tupiza, seguir em direção à La Quiaca. A nossa ideia é tocar hoje até na Argentina. Estamos aqui no nosso acampamento de hoje, à beira das montanhas e perto de Purmamarca. Hoje o dia está muito frio e está garoando agora, faz uma hora e pouco. A gente parou para achar um lugar para acampar. E estamos aí, terminamos de montar acampamento. Aqui estão as duas motos. Achamos um lugar bacana pra caramba, na beira da BR. E continua garoando e fazendo muito frio. Conseguimos proteger um pouquinho do vento. E pra gente acampar, já que tá muito frio, a gente deu uma improvisada. Fizemos uma fogueira. E agora vamos tomar. Tá pronto o mate, Alex? Vamos tomar um mate pra se esquentar aí. Eu e o Cristiano aqui. Isso aí, né? Gurizada. De parceria. Me engasguei com a erva. E estamos aqui, ó. Tomando um chimarrãozinho, porque a gente tem um pouquinho de gaúcho. Abrir uma fogueira. Daqui a pouco fazer a nossa janta. E depois pegar o nosso hostel aqui dentro e fazer um belo sono, porque amanhã tem mais.